foi executada pelo grupo Chiquinha Gonzaga para a casa Edson Rio de Janeiro. Thank you.
valsa executada pelo grupo Chiquinha Gonzaga, disco da Casa Edson. Nossa, esse cara que no grupo que tinha avançada. Isso da casa é esse, muito bem. Thank you.
Wigner brincando. Volta executada pelo grupo Chiquinha Gonzaga. Disco da Casa Edson. Thank you.
Gonzaga, pelo grupo Chiquinha Gonzaga, disco da Casa Edson, Rio de Janeiro. Thank you.